Salve, salve, meu parceiro tricolor, e vamos às informações do São Paulo. Vamos falar muito sobre o jogo do São Paulo, aí o pré-jogo de São Paulo e Santos e muito mais. Então se ligue no vídeo de hoje, porque hoje tem pré-jogo de São Paulo e Santos pelo Brasileirão 2022. Quanto o São Paulo pode faturar com três vendas bem próximas aí na janela do meio do ano? Mais detalhes do balanço financeiro do São Paulo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Futebol SPFC. Eu sou o Jonathan e vou te deixar super bem informado sobre tudo do São Paulo, especialmente do jogo do São Paulo de hoje à noite. E vamos começar o nosso vídeo de hoje fazendo aí aquele pré-jogo de São Paulo e Santos pelo Brasileirão 2022. Esse será o jogo do São Paulo pela quarta rodada do Brasileirão. E o São Paulo encerrou aí nesse domingo pela manhã a preparação para encarar o Santos, o clássico Sansão, nessa segunda-feira às 8 horas da noite no Morumbi. E na atividade desse domingo pela manhã no CT da Barra Funda, Rogério Ceni dividiu o grupo de jogadores em três equipes. Dois times aí se enfrentaram sob o comando do Rogério Ceni e o outro time foi fazer um treinamento de finalizações e cruzamentos em outro campo. Vale lembrar que o São Paulo para esse jogo de hoje à noite tem três desfalques. O próprio Rogério Ceni, porque foi expulso lá no jogo contra o Red Bull Bragantino. O Nicão, que se recupera de um trauma no tornozelo. E agora também o lesionado e já operado Gabriel Sara. O Gabriel Sara passou por cirurgia na manhã desse domingo, após receber ali uma pancada forte no jogo do meio de semana contra o Jorge Wilstermann pela Copa Conmebol Sul-Americana. O Gabriel Sara teve rompimento dos ligamentos do tornozelo direito e a expectativa é de que ele tenha alta ainda no início dessa semana. Como todos nós sabemos, o DM do São Paulo não divulga a data para a volta de jogadores, mas a média de recuperação de atletas nesse tipo de lesão é de aproximadamente 3 meses. Então aí, essa é a previsão para que Gabriel Sara volte aos gramados, cerca de 3 meses. Então ele vai perder aí boa parte da temporada pelo São Paulo. E aí, você está gostando do vídeo? Já pelos detalhes que eu te conto só aqui, eu já convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho e não se esquecer de fortalecer com aquele like. Vai, dá essa moral aí pra nós no vídeo, beleza? Mas vamos aqui continuar falando sobre o jogo do São Paulo de hoje. É, uma provável escalação do São Paulo deve ter Jandrei no gol, Rafinha lateral direito, dupla de zaga Diego Costa e Léo, lateral esquerda Wellington, meio campo Pablo Maia, Rodrigo Nestor, Igor Gomes e Alisson, dupla de ataque Éder e Caleri. Como você escalaria o São Paulo para o clássico Sansão de hoje à noite? Já participa aí do vídeo colocando a sua opinião no espaço dos comentários, beleza? Lembrando que já são cerca de 30 mil ingressos vendidos até aqui para essa partida. Então a expectativa de Morumbi com um bom público aí para essa partida. O jogo do São Paulo hoje à noite contra o Santos terá transmissão exclusiva do Premier, com narração do Everaldo Marques, comentários do Maurício Noriega e também do Roger Flores, e na central do apito Sandro Meira Hit. A arbitragem aí será do Leandro Pedro Voaden e no VAR estará o Pablo Gonçalves Pinheiro. Já deixa aí nos comentários a sua expectativa para esse jogo, aí um provável placar para esse jogo. Deixa aí nos comentários a sua sugestão de placar, beleza? Vamos continuar aqui falando sobre o São Paulo, mas nesse trecho do vídeo eu quero te mostrar o porquê o São Paulo precisa, com urgência, de um projeto de reconstrução, sem mimimi, sem discurso de falação, mas de ação, uma gestão profissional, responsável principalmente uma reconstrução profunda do São Paulo aí, para que o São Paulo consiga se reencontrar com os caminhos da vitória, mas principalmente
com o caminho dos títulos que fazem parte da história desse clube. Apesar do déficit do São Paulo ter caído de 2020 para 2021, o São Paulo é o único clube grande de São Paulo que teve aumento em sua dívida de 2020 para 2021. A dívida do São Paulo saltou de 575 milhões para 642 milhões de reais. Observem a diferença em relação aos outros clubes de São Paulo e também em relação ao Flamengo. Corinthians teve redução de 4% na sua dívida. O São Paulo teve aumento de 10,5% na dívida. O Santos teve redução de 10% na dívida. O Palmeiras teve redução de 23% na sua dívida. O Flamengo teve redução de 43% em sua dívida. Então vemos aí que o São Paulo a cada ano se afunda em dívida. E apesar de ser a terceira maior torcida do Brasil, o São Paulo não consegue melhorar a sua receita, aí o que arrecada durante a temporada. E eu queria que você participasse do vídeo, porque eu quero te perguntar o seguinte: qual a melhor saída para o São Paulo se reestruturar? Seria cortar na carne igual o Bandeira de Melo fez no Flamengo? Seria ter um parceiro forte como a Crefisa faz no Palmeiras? Ter um mecenas como a família Menin no Atlético Mineiro? Ou seria buscar um investidor através de uma SAF? Já coloca nos comentários aí a sua opinião, qual seria a melhor opção para o São Paulo sair da crise financeira e se reestruturar, beleza? Vamos seguir aqui com o nosso giro do São Paulo Futebol Clube. Agora vamos falar aqui de grana, porque o São Paulo está de olho aí em três prováveis vendas, vendas que estão aí próximo de acontecer na janela do meio do ano. A janela se abre em 18 de julho e o São Paulo está de olho aí em três possíveis transferências que devem acontecer entre clubes europeus e que podem render aí alguns milhões aos cofres do São Paulo. Eu estou falando aqui do Antony, porque o São Paulo aguarda a transferência aí provável do Antony do Ajax para o Manchester United, e assim o São Paulo tem direito a 20% da mais-valia do Antony, mais 3% de mecanismo de solidariedade da FIFA. Então o São Paulo aí pode chegar com essa transferência do Antony a receber uma quantia de cerca de 55 milhões de reais. Outra venda que está aí a detalhes de ser fechada, de acordo com o jornal português A Bola, é o David Neres. O David Neres está a detalhes de assinar com o Benfica de Portugal. Ele pertence atualmente ao Shakhtar, mas devido aos problemas geopolíticos, o Shakhtar está vendendo, negociando o David Neres para o Benfica, e o valor deve girar aí em torno de 10 a 12 milhões de euros. E o São Paulo tem cerca de 3% de mecanismo de solidariedade, o que deve render aí cerca de 2 milhões e 100 mil reais aos cofres do São Paulo. Você já ouviu falar no Tuta? Tuta é outro que deve render milhões ao São Paulo. O Tuta é um zagueiro que está em excelente fase no Eintracht Frankfurt, que inclusive eliminou o Barcelona aí da UEFA Euro e recentemente ganhou do West Ham na Inglaterra. O Tuta está em excelente fase na Alemanha e já está despertando interesse de clubes europeus. Então a negociação do Tuta aí do Eintracht Frankfurt para outro clube aí da Europa é algo quase que certo aí nos próximos meses. E o São Paulo está de olho na negociação do jogador, o Tuta, porque o São Paulo tem 30% do passe do jogador. Então aí deve cair muitos milhões por esta venda do Tuta para outro clube na Europa. Então aí o São Paulo está de olho nessas possíveis vendas, negociações de jogadores. Rapaziada, por esses detalhes, por cada detalhe do vídeo, eu te convido a se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like para você não perder nenhum conteúdo do nosso canal daqui para frente. E eu tenho certeza que vale muito a pena você vir fazer parte da família Canal Futebol SPFC. Então esse é o nosso giro de hoje. Eu vou ficando por aqui. E lembrando, logo mais
eu volto com a nossa live pós-jogo. Por volta de 10h30 da noite, eu estou aqui para a gente trocar aquela ideia, comentar sobre o jogo do São Paulo contra o Santos. E esperamos que mais uma vez seja uma vitória do São Paulo, beleza? Conto com você, até lá, tamo junto, é nóis. E aqui você já sabe que é Vamos São Paulo? Sim.